Olá, tudo bem? Então, o ano passado, se não me engano, eu postei esta foto que está aparecendo aí para vocês, tá? Perguntando lá na comunidade quem gostaria que eu fizesse a blusa. Como ninguém respondeu, bom, enfim, hoje eu vou estar passando o ponto fantasia dele, ok? Então eu vou postar o molde, tá? Que está aparecendo aí para vocês da blusa, tá bom? Então, aqui é o seguinte, esse ponto ele é múltiplo de 14 mais 1. Então, eu vou fazer 14 mais 14, tá? E lá no final eu acrescento mais uma correntinha extra, ok? Então, para qualquer tamanho, vocês fazem um múltiplo de 14, ok? Lá no final você acrescenta mais uma correntinha. Se você quiser fazer circular, é só fazer o múltiplo de 14. Então, a primeira carreira eu faço uma correntinha e aqui eu faço um ponto baixo. Aqui no seguinte, um ponto baixo e aqui no seguinte, um ponto baixo, ficando assim com três pontos baixos, tá? Uma, duas, três, quatro correntinhas. Vou pular aqui, um, dois, três, quatro, aqui na quinta correntinha, um ponto alto, aqui no mesmo lugar, dois, três, quatro e cinco pontos altos. Uma, duas, três, quatro correntinhas, vou pular um, dois, três, quatro, aqui no quinto. Um ponto baixo, aqui no seguinte, dois, aqui no seguinte, três, quatro e cinco. Agora é só repetir: um, dois, três, quatro correntinhas. Vou pular um, dois, três, quatro. Aqui no quinto, eu faço novamente o leque, um ponto alto. Dois, três, quatro e cinco. Um, dois, três, quatro correntinhas. Um, dois, três, quatro. Aqui, um, dois, três, quatro. Aqui no quinto, um ponto baixo. Aqui no seguinte, dois. E aqui na última correntinha, três pontos baixos. Então, a primeira carreira irá ficar assim, tá? Então, a segunda carreira, uma correntinha, vou virar aqui no mesmo lugar, um ponto baixo. Aqui no seguinte, um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro correntinhas. Vou vir aqui no leque, no primeiro ponto, um ponto alto. Aqui no seguinte, um ponto alto. Aqui no seguinte, vou fazer um ponto alto sem terminar e novamente mais um ponto alto sem terminar e arremato. Uma, duas, três correntinhas. Aqui no mesmo lugar, eu vou fazer novamente mais dois pontos altos fechados juntos. No seguinte, um ponto alto. Aqui no seguinte, um ponto alto. Uma, duas, três, quatro correntinhas. Vou pular um ponto baixo. Vou vir aqui no seguinte, um ponto baixo. Aqui no seguinte, dois. Aqui no seguinte, três. Agora é só repetir. Uma, duas, três, quatro correntinhas. E aqui no leque, eu vou fazer exatamente o que eu fiz aqui, tá bom? Para terminar, eu vou terminar da mesma forma que eu comecei. Então, aqui eu vou fazer a carreira 3. Uma correntinha, viro. Aqui no mesmo lugar, um ponto baixo. Aqui no seguinte, um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro correntinhas. Então, aqui no ponto alto, um ponto alto. Aqui no seguinte, um ponto alto. E aqui onde fiz dois pontos altos fechados juntos, um ponto alto.
vir aqui nesse espaço, vou fazer um ponto alto, aqui no mesmo lugar, dois, três e quatro. Aqui onde eu fiz dois pontos altos fechados juntos, um ponto alto. Aqui no seguinte, um ponto alto. E aqui no seguinte, um ponto alto. Uma, duas, três, quatro correntinhas. Aqui no ponto baixo, um ponto baixo. Aqui no seguinte, dois. E aqui no seguinte, três. Então agora é só repetir. Um, dois, três, quatro. E aqui eu vou fazer exatamente o que eu acabei de fazer aqui também, tá? Então a carreira é quatro. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas, vou virar, tá? Então aqui eu vou pular o primeiro ponto alto, vou vir aqui no seguinte, um ponto alto, aqui no mesmo lugar, dois, aqui no mesmo lugar, três pontos altos, uma correntinha, pulo um, vem aqui no seguinte, um ponto alto sem terminar e novamente mais um ponto alto sem terminar e arremato, tá? Fazendo dois pontos altos fechados juntos. Uma correntinha. Aqui no seguinte, eu vou repetir. Dois pontos altos fechados juntos. Uma correntinha. Aqui no seguinte, eu vou repetir novamente. Dois pontos altos fechados juntos. Uma correntinha e aqui no seguinte novamente eu vou repetir dois pontos altos fechados juntos, uma correntinha, pulo um, aqui no seguinte um ponto alto, aqui no mesmo lugar dois, três pontos altos, uma, duas, três, quatro correntinhas, aqui eu pulo um. Aqui no seguinte, no ponto baixo seguinte, eu faço um ponto baixo. Agora é só repetir. Uma, duas, três, quatro correntinhas. E aqui, eu vou fazer exatamente o que eu acabei de fazer aqui, tá? E para terminar, eu venho mostrar para vocês. Para terminar, eu vou dar uma, duas, três laçadas. Aqui no último ponto, faço um ponto alto triplo, tá? Assim, ok? Então a carreira 5 eu faço três correntinhas e vou virar, tá? Então aqui eu vou pular um ponto, vou vir aqui no seguinte e faço um ponto alto, tá? Então aqui no seguinte, um ponto alto, aqui nessa correntinha, um ponto alto. Aqui onde eu fiz dois pontos altos fechados juntos, eu faço um ponto alto. Aqui nesse espaço, um ponto alto. Tá? Novamente aqui nesse mesmo espaço, mais um ponto alto. Ok? Então aqui, vou pular aqui, os dois pontos altos fechados juntos, vou vir aqui no espaço. E faço novamente mais dois pontos altos nesse mesmo lugar. Aqui eu vou repetir novamente, pulo aqui, venho no espaço e faço mais dois pontos altos aqui no mesmo lugar, tá? Olha só, ok? Então agora aqui nessa onde tem dois pontos altos fechados juntos, eu faço um ponto alto, ok? Aqui no espaço, um ponto alto. Aqui no ponto seguinte, eu faço um ponto alto. E aqui no ponto seguinte, um ponto alto. Tá? Então, eu tenho que contar e ver se tá certinho, tá? Então, por exemplo, eu vejo daqui até o meio, como tá. E aqui eu vou repetir a mesma coisa que eu fiz aqui, tá bom? Ok? Então, aqui eu tenho que ficar com 14 pontos, tá?
Então, agora, aqui no seguinte, eu faço mais um ponto alto, ok? E aqui eu vou repetir novamente, ó, um ponto alto. Então, aqui no centro vai ficar assim, tá? Ok? E vou repetir novamente a mesma coisa, contando daqui pra cá, tá? Aí eu vou fazer aqui, ok? A mesma coisa. Esse último eu pulo, tá? Vem aqui na correntinha e faço um ponto alto para terminar. Então, agora eu vou fazer a carreira 6, tá? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas. Vou virar, tá? Então, aqui eu vou contar aqui embaixo. Um, dois, aqui no terceiro, na terceira correntinha, eu faço um ponto alto. Ok? Aqui eu vou pular um, dois, três, quatro, tá? Então, aqui no quinto ponto, eu faço um ponto alto. Aqui no seguinte, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. E aqui no seguinte, nove. Nove pontos altos. Dessa forma, tá? Então, aqui, continuando. Vou dar uma, duas, três, quatro laçadas. Então, aqui eu pulo dois pontos. Vou vir aqui nesse espaço. E vou tirar de dois em dois. Ok? Uma, duas, três correntinhas. Então, aqui, vou vir aqui embaixo, mais ou menos no meio. Vou pegar duas laçadinhas aqui, tá? E faço um ponto alto. Ok? Então, aqui eu vou pular um, dois aqui no terceiro. Vou repetir a mesma coisa que eu fiz aqui, tá? Um ponto alto. Aqui no seguinte, dois. Nove, nove pontos altos. Já ia fazer mais aqui, ok? Então, para terminar, vou dar uma laçada, duas, três, quatro, tá? Vou vir aqui no último ponto, vou tirar de dois em dois aqui, até o final. Duas correntinhas, e aqui eu vou repetir a mesma coisa. Então, mais ou menos aqui na metade, tá? Eu pego aqui duas laçadinhas e faço um ponto alto para terminar, ok? Vai ficar assim. Então, agora eu vou voltar à primeira carreira, tá? Então, eu faço uma correntinha, viro aqui nesse mesmo lugar, um ponto baixo. Aqui nesse espaço, um ponto baixo, tá? E aqui no ponto alto, um ponto baixo. Ok? Uma, duas, três, quatro correntinhas. Então, aqui eu vou pular. Um, dois, três, quatro. Aqui no quinto, eu faço meu leque. Um ponto alto. Dois, três, quatro. E cinco, tá? Um, dois, três, quatro correntinhas. Então, eu vou vir aqui, ó, bem nesse ponto alto aqui, tá? Um ponto baixo aqui no espaço. Dois, três, quatro, e aqui no ponto alto, cinco. Agora é só repetir. Uma, duas, três, quatro correntinhas. Pulo um, dois, três, quatro aqui no quinto. Faço novamente o leque, tá? De cinco pontos altos. Três, quatro e cinco. Uma, duas, três, quatro correntinhas.
E aqui eu vou terminar da mesma forma. Então, aqui no ponto alto, faço um ponto baixo. Aqui nesse espaço, um ponto baixo, tá? Aqui eu conto um, dois, aqui na terceira correntinha. Aqui, faço mais um ponto baixo, ok? Então, é só seguir fazendo esta carreira aqui e as demais. Então, olha só, o ponto fica bem bonito, né? Então é isso, gente. Se vocês gostaram, deixa meu joinha e até a próxima. Obrigada, beijos, tchau.